Natural. Eu adoro as mulheres. Me adoro as mulheres porque eu aprendi muito das mulheres. A sua sensibilidade. Tenho muitas amigas mulheres. E devo muito às mulheres. Pra cá. Quer dizer, o sedutor vai ficar para sempre. Agora, você acha que depois de tanto tempo, Rúlio, você tá mais maduro? Você, o que que vem, mudou alguma coisa em você nesse tempo todo? Não diga. Olha, da cintura para arriba, fiquei melhor. As ideias são mais claras, o coração se lembra de tudo, a união ao coração e a cabeça é mais forte. Tenho mais paixão por a gente que fez tantas coisas por mim. Mas da cintura para baixo, estou mal, não estou tão bem como... Mas tudo bem, a verdade é que eu sou um agradecido à vida, a vida me deu tantas bonitas coisas. Você tem algum medo? Eu tenho medo a morrer, eu adoro a vida, eu tenho medo, tenho pânico a morrer. Eu estou tão vivo que sinto uma grande injustiça é na morte. E medo de envelhecer você tem? É isso é normal, é uma lei da vida isso, envelhecer é uma lei da vida. Mas se tenho a cabeça forte, os sentimentos estão com o prazer de gostar aos outros, sinto que a juventude está ali. Você pensou em gravar um disco todo de músicas brasileiras? A minha sonho, o sonho grande que tenho eu, é fazer um disco com o Roberto. Porque o Roberto é temos uma galáxia, uma afinidade muito, muito bonita. O Roberto e eu nascemos com muita, com um sofrimento muito personal e muito semelhante. É por isso que eu não devo morrer sem fazer um disco com o meu Roberto. Um puerto en el mar ser ese compás que te devuelva el rumbo. Eu quero te desafiar. Eu quero ver se você consegue cantar uma bossa nova para mim. Vamos a ver. Se você disser que eu desafio no amor, saiba que isto em mim produz a mesma dor. Sou privilegiado, este no ouvido igual a você. Abo bedum, abo dirura. El éxito de ambos no reconoce fronteras. Los representantes de la música romántica tienen proyectos juntos. Las seguidoras de los sensuales cantantes estarán más que felices. Pronto, Julio Iglesias y Roberto Carlos grabarán un disco y ofrecerán 3 conciertos. Son amigos desde hace tiempo. Ambos vendieron cerca de 320 millones de discos en todo el mundo. Pero pese a sus encuentros frecuentes, nunca habían grabado ni compartido un espectáculo. Solo cantaron juntos en una presentación para la TV mexicana. Brasil, España y Argentina son los países elegidos para realizar las presentaciones. La ansiedad por escuchar los grandes éxitos de estos monstruos de la canción ya se palpita en el corazón de sus fieles admiradoras. Por ella miro las estrellas y sigo mis pasos.